Senhoras e senhores, bom dia a todos. Havendo quórum regimental, presente o Ministério Público de Contas, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a nossa sessão. Trago a votação da ata da sessão anterior. Senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como estão. Que discordam, que se manifestem. Aprovada. Passamos ao julgamento da nossa pauta de hoje. Temos o primeiro processo, o processo 21.809, que tem como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria, quem conceda a palavra. Obrigado, Excelência. Senhor Procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, o presente processo foi autuado como tomada de contas de governo após comunicação da DAF, noticiando o não encaminhamento da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Porto Walter, exercício orçamentário e financeiro de 2015, em descumprimento à legislação de regência no âmbito deste tribunal. Porém, quando do início da análise constatou-se o envio intempestivo da documentação de prestação de contas pela origem junta SIPAC, ou seja, o Sistema de Informatização de Prestação e Análise de Contas deste Tribunal. A documentação foi encaminhada à DAF, a segunda GCE, relatório de análise técnica, concluiu pela reprovação das referidas contas em face de dois pontos: A, envio intempestivo da prestação de contas anual; B, o saldo que se transfere para o exercício seguinte no valor de R$ 3.468.333,76 não guarda conformidade com a análise dos extratos e conciliações bancárias realizada pela Inspetoria de Contas, que apurou o saldo de R$ 2.064.849,06. C, infringência no artigo 77, inciso 3 e parágrafo 4º do ato das disposições constitucionais transitórias, combinado com o artigo 7º da Lei Complementar 141/2012, pelo não cumprimento da aplicação mínima de 15% de recursos nas ações e serviços públicos de saúde. D, infringência ao artigo 60, inciso 12, do ato das disposições constitucionais transitórias, combinado com o artigo 22 da Lei Federal 11.494/2007, visto que o ente aplicou somente 51,64% dos recursos oriundos do Fundeb em gastos com a remuneração dos profissionais do magistério. E, descumprimento do artigo 169 da Constituição Federal de 88, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar Federal 101/2000, face ao gasto de 54,76% do total da receita corrente líquida com despesas de pessoal, quando o limite é de 54%. Observando, essas constatações ensejam a emissão de parecer prévio pela desaprovação da referida conta, das referidas contas, tendo ainda o gestor de apresentar explicações para essas falhas. 3. Citado o senhor José Estefan Barbari Filho, prefeito à época, as folhas 71 e 72, foi pedido pelo gestor mais 15 dias para apresentar sua defesa, sendo-lhe concedida a partir do término do prazo anterior. Mesmo assim, a Secretaria das Sessões certifica que não foi dada entrada em quaisquer documentos em cumprimento ao expediente de folha 71/72. Em tempo, a folha 80, a certidão de apensamento a este feito do processo 21.827/2016, tomadas de contas de gestão da Prefeitura Municipal de Porto Walter, exercício 2015. 4. Caminhado o processo novamente à DAF, a segunda GCE, relatório complementar de análise técnica, conclui que os atos de gestão praticados pelo gestor não guardam conformidade em sua totalidade com a legislação de regência, devendo o gestor prestar esclarecimentos quanto às inconsistências apresentadas nas folhas 86 e 87 do relatório complementar. 5. Citado o gestor, as folhas 92/95 e ainda a senhora Raimunda Luz Melo da Rocha, folha 96, ambos solicitaram dilação de prazo para apresentar suas defesas e foi-lhes concedido prorrogação por mais 15 dias, a contar do término do prazo anteriormente dado, tendo em vista que o gestor ter alegado que o contador estava fora da municipalidade. As folhas 103/106, as defesas do senhor José Estefan Barbari Filho e da senhora Raimunda da Luz Melo da Rocha,
apresentadas intempestivamente, conforme certidão da Secretaria das Sessões, da folha 107. 6. Caminhada a documentação da AFA, segundo o GC, apresentou o segundo relatório complementar de análise técnica de folha 108/118, 109/118, manifestando-se pelo provimento parcial das impropriedades, visto que a defesa não apresentou justificativa concreta o suficiente para remediar a situação inicialmente verificada em sua totalidade, sugerindo assim que as contas sejam consideradas irregularidades em razão das inconsistências dispostas nos itens a seguir descritos nesse relatório, que são dois pontos, 2.1.1, envio intempestivo da pressão de contas anual, 2.1.3, infringência contida no artigo 77, inciso 3 e parágrafo 4 do ADCT, combinado com o artigo 7º da Lei Complementar número 141/2012, pelo não cumprimento da aplicação mínima de 15% de recursos nas ações e serviços públicos de saúde. 2.1.4, infringência ao artigo 60, inciso 12, do ADCT, combinado com o artigo 22 da Lei Federal 11.494/2007, visto que o ente aplicou somente 51,64% dos recursos oriundos do Fundeb em gastos com manutenção dos profissionais do magistério. 2.1.5, descumprimento ao disposto do artigo 169 da Constituição Federal de 88, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar Federal 101/2000, face ao gasto de 54,76% do total da receita corrente líquida com despesa de pessoal, quando o limite é de 54%. 2.1.1, infringência ao item 17 do anexo 4 do Manual de Referência, segunda edição da Resolução TCACRE número 087/2013, pelo não encaminhamento adequado da documentação dos subsídios pagos aos agentes políticos, conforme item 2.1 do relatório complementar de análise técnica de folha 82/83. Caminhado o processo ao Ministério Público de Contas, o senhor juiz procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou no feito às folhas 126/127 dos autos, excelência. Este é o relatório. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. O presente feito foi atuado como tomada de contas de governo após comunicação da DAFO, noticiando no encaminhamento da prestação de contas da origem relativa ao exercício de 2015, descumprindo determinação constitucional e a legislação de regência no âmbito deste Tribunal de Contas. Por ocasião do início da análise, a área técnica constatou o envio intempestivo dos dados da prestação de contas da origem junto ao CIPAC. Posteriormente, foi apenso a estes autos o processo número 21.827/2016, tomada de contas de gestão da Prefeitura Municipal de Porto Valter, exercício 2015, cuja análise foi feita conjuntamente. Regularmente instruído, apurou-se, após a fase do contraditório, as seguintes irregularidades. Intempestividade na prestação de contas, descumprindo disposições contidas no parágrafo 2º, inciso 1, do artigo 2º da Resolução TCE número 87/2013, combinado com o anexo 4 do Manual de Referência, segunda edição. 2. Não cumprimento do gasto mínimo de 15% com as ações e serviços públicos de saúde, infringindo a determinação constante do artigo 77, inciso 2, e parágrafo 4º do ADCT, combinado com o artigo 7º da Lei Complementar número 141/2012. 3. Não cumprimento do gasto mínimo de 60% com a remuneração dos profissionais do magistério em efetivo exercício na educação básica, infringindo a determinação constante do artigo 60, inciso 12, do ADCT e artigo 22 da Lei número 11.494/2007. 4. Não cumprimento do limite máximo de 54% da receita corrente líquida com despesas de pessoal do Poder Executivo do município, infringindo a determinação constante do artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B, da Lei de Responsabilidade Fiscal. 5. Não comprovação da legalidade dos pagamentos efetivados aos agentes políticos, ante o não encaminhamento do ato de fixação e alteração de subsídios. Ante o exposto, esse Ministério Público de Contas opina das contas de governo. 1. Pela emissão de parecer prévio, considerando irregulares as contas de governo do município de Porto Valter, relativas ao exercício 2015, de responsabilidade do senhor José Estefan Barbari Filho, prefeito à época, e nas contas de gestão,
pela emissão de acórdão considerando irregular as contas de gestão do senhor Stefan Barbari Filho, prefeito municipal de Porto Walter, exercício 2015, com fulcro no artigo 51, inciso 3, alíneas A e B, da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela abertura de processo autônomo para apurar a legalidade da fixação e do pagamento do subsídio dos agentes políticos, em razão do que foi noticiado no item 5 deste parecer. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Excelência, eu vou no mesmo sentido, assim sendo, adoto, incorporo e transcrevo essa parte final, quando ele fala da emissão de parecer prévio, a partir daí, torno o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, acompanho o voto na íntegra do nobre relator, apenas com a colocação de multa, que temos arbitrado em 14.280, quando a despesa de pessoal excede o limite, mas neste caso eu proponho apenas 3.570, porque ele ficou com 54,76, ou seja, bem no limiar, e hoje ele já corrigiu. Então, em função dos problemas na saúde, no magistério e na apresentação das contas, eu voto na íntegra com o novo relator, com a multa 3.000. Permita-me, excelência, eu incorporo também, eu não quis fazer porque achei tão próximo, e como diz ele, já se normalizou, que achava um castigo, mas merece para prestar atenção. É. Muito bem, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Presidente, eu vou acompanhar o primeiro voto do relator. É um esforço muito grande do... Sem a multa só. Sem a multa. Discorda da multa. Discordando só na multa. Conselheira Dulcineia. Bom relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade pelo voto do conselheiro relator, divergindo o nobre conselheiro Ronaldo Polanco quanto à multa. Passamos ao processo 20.600. Continua como relator, nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria, quem conceda a palavra. Obrigado, excelência, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, agora... Trata-se da prestação de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária, exercício orçamentário e financeiro 2014, de responsabilidade dos senhores Lourival Marques de Oliveira Filho e Mamed Dancar Neto, caminhadas tribunal para julgamento dos administradores e demais responsáveis com fundamento no artigo 71, inciso 2 da Constituição Federal de 88, artigo 61.2 da Constituição Estadual de 89, e artigo 36, inciso 1 da Lei Complementar 38/93 e artigo 6º, inciso 3 do Regimento Interno deste Tribunal. 2. Encaminhada a documentação da AFRA, a primeira GC elaborou o relatório preliminar de análise técnica de folha 113/128, onde se considerou as seguintes irregularidades dos pontos: A. Falta do documento de autorização de acesso para consulta aos dados de movimentação bancária. B. Ausência de fiscalização de recursos concedidos através de convênio da Secretaria da CEAP com a COPLAC, convênio 01/2013, no valor de R$ 110 mil, reais, e SEBRAE e o SEBRAE Acre, convênio 02/2014, no valor de R$ 650 mil. Reais. Observando, salienta-se que tais constatações ensejam a irregularidade da prestação de contas do órgão relativo ao exercício analisado. 3. Citado o senhor Mamed Dancar Neto, secretário à época, as folhas 145/148, em tempo, foi solicitada a dilação de prazo por mais 15 dias para apresentar sua defesa, que lhe foi concedido a partir do término do prazo anteriormente, a folha 150. Tendo o gestor apresentado a documentação de folha 153/158, mais documentação anexa de folha 159/203, de natureza tempestiva. Caminhada da DAFA, a primeira GC apresentou o relatório conclusivo de análise de folha 207/214, ratificando a conclusão anterior com relação às inconformidades não sanadas e propondo a irregularidade das referidas contas. 4. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou no feito às folhas 208/220 dos autos. 5. Em tempo, a DAF sugeriu a pensamento a este feito no processo 24.163/2017-30, inspeção em convênio firmado entre a CEAP e a Cooperativa de Produtores de Leite do Alto Acre.
CPLAC. 6. Encaminhado novamente à DAFA, à primeira GCE, coisará do relatório complementar de análise técnica de 223/227, ratificando a conclusão anterior pela irregularidade das contas em face 2.6.1 da liberação de parcelas do convênio número 1/2013 sem a devida prestação de contas parciais, conforme exige o artigo 37 da Instrução Normativa da Secretaria de Tesouro Nacional, número 01/97. 6.2. Falta de manutenção do gestor, da manifestação do gestor em notificar o conveniente sobre a falta das pressões de contas parciais, motivo esse que levaria à rescisão do convênio estabelecido com a COPLAC. Desse modo, o gestor descumpriu o disposto do artigo 35 e 36, inciso 3 da Instrução Normativa número 01/97. Caminhado feito ao Ministério Público, o senhor ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciando feito às folhas 231 dos autos, ratificando in totum o seu pronunciamento anterior. É o relatório, excelência. A palavra ao Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. É, a prestação de contas em referência de responsabilidade do senhor Mamed Dankar Neto, secretário, foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas em 4 de maio de 2015. A análise técnica procedida constatou em seu desabono as seguintes ocorrências. 1. Falta do documento de autorização de acesso para consulta aos dados de movimentação bancária, descumprindo o anexo 2, item 4 da resolução TCE número 87/2013. 2. Liberação de parcelas do convênio número 01/2013 sem apresentação das parcelas das prestações de contas parciais, descumprindo o artigo 35, caput da instrução normativa STN número 01/97. 3. Falta no dever de ofício ou não notificar o conveniente para apresentação da prestação de contas parcial do convênio citado, não suspensão da liberação das parcelas restantes e não instauração de tomada de contas especial, descumprindo o artigo 35 da instrução normativa também que acabei de citar. 4. Ausência de análise de controle interno sobre a gestão do órgão, descumprindo o artigo 4º da resolução TCE número 76/2012. Quanto a este último item, cumpre informar que o gestor encaminhou a análise da programação e execução orçamentária e dos balanços públicos através de indicadores e índices, limitando-se aos aspectos contábeis, enquanto a resolução TCE número 76/2012 dispõe sobre os elementos necessários para compor a análise do controle interno sobre as contas anuais, determinando não somente o exame dos resultados contábeis, mas também a verificação do conjunto de atos de gestão relativo às atividades do órgão. A atuação no controle interno se deu apenas para cumprir um requisito formal da prestação de contas e não para atuar de forma efetiva com vistas a melhorar a gestão da Secretaria. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina no seguinte sentido. 1. Emitir acórdão considerando irregular a prestação de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária referente ao exercício de 2014 de responsabilidade do senhor Mamed Dankar Neto, com fulcro no artigo 51, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar Estadual número 38/93. E 2. Aplicar-lhe a multa prevista no artigo 89, inciso 2, do mesmo diploma legal, tendo em vista as graves infringências às normas legais e regulamentares noticiadas nos itens 1, 2, 3 e 4 deste pronunciamento. Depois disso, o feito prosseguiu para que fosse analisada questões relacionadas aos convênios, mas dessa análise não resultou nenhuma informação nova, razão pela qual eu mantive na íntegra esse pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, excelência. Assim sendo, ante o exposto, eu voto 2.1. Pela emissão de acórdão, considerando irregular a pressão de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária, SEAP, exercício orçamentário e financeiro 2014, e responsabilidade do senhor Mamed Dankar Neto, com fulcro no artigo 51, inciso 2, alínea B, da Lei Complementar Estadual 38/93, em face de grave infração à norma legal, ou regulamentar de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial. 2. Pela aplicação de multa, sanção ao senhor Mamed Dankar Neto, com fulcro no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual 38/93, que arbitra o valor de R$ 7.140,00 em face das graves infringências às normas legais e regulamentares quanto, 2. A. Falta do documento de autorização de acesso para consulta aos dados do movimento
da movimentação bancária, descumprindo o anexo 2, item 4 da resolução TCA 87/2013B, liberação das parcelas do convênio 01/2013 sem apresentação da prestação de contas parciais, descumprindo o artigo 35, caput da instrução normativa 01/97C. Faltam no dever de ofício ou não notificar o conveniente para apresentação da prestação de contas parcial do convênio 01/2013. Não suspensão da liberação das parcelas restantes e não restauração da tomada de contas especial, descumprindo o artigo 35 também da Instrução Normativa 01/97. D. Ausência de análise de controle interno sobre a gestão do órgão, descumprindo o artigo 4 da Resolução TCAC 76/2012. E, finalmente, 3. Notificar o senhor Mamed Dankar Neto, secretário à época, da obrigação de comprovar perante esta Corte de Contas o recolhimento aos cofres públicos da quantia correspondente à multa combinada a eles, tudo nos termos do artigo 58, inciso 3, e alineada à Lei Complementar 38/93, alterada pela Lei Complementar Estadual 297/2014. Após a formalidade de estilo pelo arquivamento do feito, excelência. É o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu acompanho o voto do nobre relator, porém, conforme está escrito no voto e no, na pronúncia do doutor Parque, não houve a prestação de contas. Então, este tribunal, e foi já no convênio analisado na prestação de contas de 2013, foi aberto um outro em separado, foi dito que não tem a prestação de contas, e neste aqui se confirmou que realmente não houve a prestação de contas, conforme está inclusive o voto do nobre relator. Então, nesse sentido, acompanho o voto prolatado e acrescenta a devolução de R$ 85 mil do convênio que não teve prestação de contas 01/2013. É como voto, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. No mesmo sentido também, já, senhor presidente, que esse tribunal tem tomado essa mesma decisão já no processo semelhantes. Acompanhando o voto do nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o relator, presidente. Conselheiro Dulcinea Benício. Senhor presidente, eu acompanho o relator, mas lembrando bem a questão do convênio, também o meu entendimento sempre, quando há convênio, é pela abertura de tomada de contas, né, para apurar a responsabilidade. Nesse sentido. Neste caso já foi feito, está pensado. Já foi feito, não tem, então devolução. Está pensado. Pensado também pela devolução. Conselheira Maria de Jesus. Eu acompanho o voto do conselheiro Malheiro, excelência, pela devolução também. Decisão. Decidiu-se a unanimidade. Dos votos com o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. É isso, né? Por maioria. Maioria. Aí... Ah, perdão. Por maioria. Não. Por maioria. Exatamente. Conselheiro José Augusto, relator, e conselheiro Ronald Polanco, que votaram somente pela irregularidade. Passamos ao processo 23.296, que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, a quem concedo a palavra. Obrigado, excelência. O presente processo foi instaurado para, como auditoria de conformidade na Prefeitura do município de Capixaba, com o objetivo de verificar a legalidade das despesas com combustível no exercício de 2016 e também identificar problemas, propor soluções, auxiliar a formulação de controles mais eficientes, melhorando a utilização dos recursos públicos. A DAF requisitou diversas informações e documentos à prefeitura daquele município, não obteve resposta. Aí, então, fez um levantamento dos gastos com combustíveis através da contabilidade apresentada. A despesa foi realizada com dois fornecedores, o Autoposto Pacífico e Farrá e Farrá Limitada, no total de R$ 499.626,52. O prefeito da época, o senhor Otávio Guimarães Vareda, foi citado às folhas 27 a 29, mas não apresentou resposta, conforme já dito anteriormente. O atual prefeito, o senhor José Augusto Gomes da Cunha, também foi oficiado
para apresentar documentos referentes a essas despesas, apesar de ser no outro mandato, na tentativa de ter alguma informação, mas também tal não foi obtido. O doutor Parque se pronunciou no presente processo, é o relatório, Excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Tratam os autos de auditoria de conformidade realizada a pedido da DAFO com o objetivo de verificar o cumprimento das normas legais referentes à licitação, contratação e execução das despesas com fornecimento de combustíveis atinentes à Prefeitura Municipal de Capixaba no exercício de 2016. O relatório de análise técnica noticia que a Prefeitura despendeu em 2016 a quantia de R$ 499.626,52 com aquisição de combustíveis, sem que o gestor apresentasse a este tribunal os procedimentos licitatórios correspondentes, bem como os comprovantes do recebimento e uso dos produtos adquiridos, sem finalidade pública, embora houvesse sido demandado especificamente para tal finalidade em duas oportunidades. Regularmente citado, o senhor Otávio Guimarães Vareda, prefeito, à época, não aproveitou a oportunidade. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina: 1. Pela condenação do senhor Otávio Guimarães Vareda a devolver aos cofres do município de Capixaba a importância de R$ 499.626,52, correspondente à aquisição de combustíveis no exercício de 2016, sem comprovação da legalidade de sua aquisição e da finalidade pública de sua utilização. 2. Pela condenação do senhor Otávio Guimarães Vareda ao pagamento de multa acessória, fixada a critério do plenário, em percentual da condenação que lhe for imposta, em decorrência da proposta acima, consoante previsão incerta, no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93. 3. Pela condenação do senhor Otávio Guimarães Vareda ao pagamento de multa sanção, fixada a critério do plenário, em face da sua remessa, em face da sua recusa, melhor dizendo, em atender às diligências deste tribunal, consoante previsão incerta no artigo 89, inciso 4, da Lei Complementar Estadual número 38/93. E 4. Pela remessa do apurado ao Ministério Público Estadual para conhecimento e providências que entender cabíveis. É o pronunciamento. Palavra ao nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Este é um processo bastante comum, então foi feito a verificação, a prefeitura, o gestor não apresentou nenhuma informação, a DAFO então teve que proceder a um trabalho de levantamento da despesa através de dados contábeis, e aí corretamente chega ao valor de R$ 499.626,52, e aí o gestor é citado para mostrar a regularidade da aplicação dos recursos e a finalidade pública, e ele se silencia. Ainda houve o cuidado de se pedir ao gestor que o sucedeu essas informações, ele, ou porque não tinha, ou porque achou que não conseguia juntar, não deu a informação, mas a ele não cabe pena, porque ele vai ser responsabilizado na auditoria de 2017. E isto era com relação ao antecessor de 2016. Então, nesse sentido, conforme nós temos decidido neste pleno, pela condenação do senhor Otávio Guimarães Vareda, prefeito do município de Bujari à época, a devolução de R$ 499.626,52, é referente a despesas lançadas já contabilmente como despesas de combustível no seu balanço, porém sem comprovação efetiva da sua realização e da sua finalidade pública. Pela aplicação de multa de 10% ao gestor, à época, com fundamento do artigo 88 da Lei Complementar 38, após o trânsito em julgado pelo encaminhamento ao Ministério Público Estadual e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, Excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, Excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com o relator. Conselheiro Ronald Palanco. Com o relator, presidente. Conselheira do Senhor Benício. Com o relator. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, Excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 24.177. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheira, quem concede a palavra. Obrigado, Excelência. Este processo visa acompanhar o cumprimento do item 2 do Acórdão 740 da Primeira Câmara, que decidiu pela notificação do gestor, também o senhor Otávio Guimarães Vareda, do município de Capixaba,
para, no prazo de 45 dias, inserir no sistema ELES as informações digitadas na resolução do tribunal sob pena de responsabilidade. Então, era para cumprimento daqueles atos de portarias, publicação de licitações, etc., e de resoluções, legislação, leis orçamentárias. Informa a DAF, no relatório, que o gestor Otávio Guimarães Vareda, prefeito à época da instalação do processo, só foi notificado da decisão retromencionada no dia 25 de janeiro do ano de 2017. Então, quando ele foi notificado, já não era mais o gestor. E, tendo em vista que o mandato daquele gestor terminou em 31 de dezembro de 2016, restou prejudicada a notificação, pois o gestor já não tinha competência para cumprir aquela decisão. A DAF realizou consultas no sistema ELES até o dia 29 de novembro, já para o final do ano, de 2017, ano passado, e até aquela data não constavam naquele sistema as informações referidas no artigo 2º, parágrafo 1º da resolução 83 deste tribunal. Em face do despacho, folhas 29 a 30, foi então notificado o atual prefeito para que pudesse ele sanar o problema, o senhor José Augusto Gomes da Cunha, para inserir no sistema ELES, no prazo de 45 dias, aquelas informações que estão sendo pedidas naquele acórdão da Câmara. O novo gestor foi citado, porém não apresentou resposta. O doutor Parquet se pronunciou através do ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, o relatório, senhor. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de acompanhamento do cumprimento da cobrança do item 2 do acordo número 740/2016 da Primeira Câmara, feito ao senhor Otávio Guimarães Vareda, ex-prefeito de Capixaba, da inserção em 45 dias no sistema ELES das informações exigidas pela resolução TCE número 83/2013. Verificou-se que o senhor Otávio Guimarães Vareda não foi citado no período de seu mandato e que a pendência ainda persiste. Depois do pronunciamento de folha 25, foi notificado o atual prefeito da municipalidade, senhor José Augusto Gomes da Cunha, para inserir os dados no referido prazo, que não ocorreu. Nessas condições, sugerimos a imputação de multa ao implicado a teor do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, excelência. Excelência, foi conforme exposto pelo doutor Parquet no nosso relatório, o senhor Otávio Guimarães Vareda, naquela tentativa do tribunal de fazer valer a resolução 83, foi decidido que lhe dava-se um prazo para cumprimento das nossas necessidades de publicação de resoluções, portarias, etc., através do sistema ELES. Ocorre que, quando da notificação, ele já não era mais o gestor. Então, tínhamos um novo gestor, agora o senhor José Augusto Gomes da Cunha. E como o tribunal que interessa é a ação da publicação, o tribunal agora notificou o atual gestor, notificamos como relatores, sob pena de multa, para então ele fazer a correção. E ele também permaneceu inerte. Então, nesse sentido, e o que nos interessa é a informação no ELES, e continua sendo a necessidade do tribunal, pela aplicação de multa ao prefeito do município de Capixaba, senhor José Augusto Gomes da Cunha, no valor de R$ 3.570, em face do não cumprimento no prazo fixado, sem causa justificada, a notificação do relator para cumprir determinação deste Tribunal de Contas do Estado do Acre, no que se refere ao fornecimento de dados a esta Corte, com fundamento no artigo 89, inciso 4 da Lei Estadual, da Lei Complementar Estadual 38. Notifique-se pessoalmente o atual gestor para que providencie a inserção no ELES, neste tribunal, das informações especificadas na resolução 83 e naquele acórdão, sob pena de responsabilidade, no prazo de 40 dias, incorrendo novamente em multa. Ou seja, ele já está sendo notificado para uma segunda ação do tribunal. Pelo acompanhamento desta decisão por parte da DAF e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação. As leis. Conselheiro José Augusto. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ronald Palanque. Com o relator, senhor presidente. Eu fico sempre. Estava falando com o conselheiro Malheiro, ele ia colocar aqui uma resolução em votação hoje. E eu vejo que
muitos gestores ainda não e até a sociedade não conhece a importância do ELEGES. Eu vejo que nós deveríamos ser mais incisivos, e que isso é até bom para eles, né? Em algum momento eles podem ter perdido um documento físico e você tendo o digital é uma forma de recuperar. Eu sei que já está há um tempo essa ferramenta no nosso site, mas nem sempre todos usam. Eu, pelo menos, usei duas vezes e achei incompleto, não recorri mais ao ELEGES. Mas eu vejo que nós deveríamos ser mais pedagógicos com o ELEGES, nos encontros, ser mais didático, né? Para depois ir para cima na questão das multas. Mas eu vou acompanhar o voto do conselheiro relator. Conselheira Dulcineia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decisão decidiu-se à unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 24.134, que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Trata-se do pedido de revisão da decisão contida no acordo número 10.274, de 4 de maio de 2017, exarado nos autos do processo 18.730, referente à tomada de contas da Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves, exercício 2013. No referido às arestas, o plenário desta Corte decidiu por unanimidade nos seguintes termos. Pela imputação de multa ao senhor prefeito à época, de 14.280, pela notificação do atual gestor para que reconduza dos valores da despesa de pessoal aos limites da lei de responsabilidade fiscal, caso ainda persista tal situação irregular. Pelo encaminhamento ao Ministério Público Estadual e relativa à abertura de contas de créditos adicionais sem indicar a fonte correspondente e sem comprovação da autorização por isso despesas sem autorização legal. Em 27 de setembro de 2017, o senhor Francisco Hermílson de Freitas protocolou o recurso de reconsideração, as folhas 02 a 11. A Secretaria das Sessões registrou e autuou a documentação como pedido de revisão em face da intempestividade do recurso. A DAF emitiu o relatório técnico de folhas 36 a 41. A instrução foi sugerida, portanto, o indeferimento. O Ministério Público, junto ao STC, manifestou a folha 45 a 47. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. O senhor Francisco Hermílson de Freitas, prefeito municipal de Rodrigues Alves, no exercício de 2013, e implicado pelo acordo número 10.274/2017 do plenário, foi condenado ao pagamento de multa-sanção no valor de R$ 14.280, interpôs o recurso de reconsideração, autuado como pedido de revisão, consoante certidão à folha 31. O aresto recorrido teve sua decisão embasada no envio intempestivo da prestação de contas por meio digital, na abertura de créditos adicionais sem a correspondente autorização legislativa e no excesso de gastos com as despesas totais de pessoal. Nas razões do recurso, o gestor sustenta que o valor da multa extrapola e prejudica o seu próprio sustento e de sua família, e encaminha cópia das leis municipais número 140 e 144/2013, com a finalidade de provar que as suplementações foram devidamente aprovadas pela Câmara dos Vereadores. Além disso, afirma que os remanejamentos tiveram autorização legislativa e que o excesso de despesa com pessoal decorreu de situação emergencial que levou o município de Rodrigues Alves a contratar os mais variados cargos para compor o quadro, em especial para atender às situações excepcionais relativas às exigências dos programas e convênios.
Bem analisada pela segunda inspetoria, esta pugnou pela manutenção da decisão recorrida, vez que as razões recursais apresentadas pelo senhor Francisco Ernilson de Freitas não têm o condão de alterar a decisão proferida por esta Corte de Contas, por não encontrarem respaldo em lei. Ante o exposto, mas antes da análise de mérito, cabe-nos arguir, em sede de preliminar, o não conhecimento do pedido em questão, por não se adequar a nenhuma das hipóteses legais previstas no artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93, que diz o seguinte: o artigo 70, de decisão definitiva, caberá pedido de revisão ao plenário, sem efeito suspensivo, interposto por escrito pelo responsável, seus sucessores ou pelo Ministério Público Especial junto ao Tribunal, dentro do prazo de 5 anos, contados na forma prevista do inciso 3 do artigo 65 desta lei, e fundar-se-á, 1, em erro de cálculo nas contas, 2, em demonstração financeira inexata ou contraditória, 3, em falsidade ou ineficácia de documento em que se tenha fundamentado a decisão recorrida, 4, em comprovação da antecipada liquidação do débito, 5, na superveniência de documentos novos com eficácia sobre a prova produzida e capaz de elidir os fundamentos da decisão, 6, em errônea identificação ou individualização do responsável, e 7, omissão ou erro de classificação de qualquer verba. Em verdade, como ficou demonstrado pela análise técnica, os documentos acostados à exordial não tiveram condão de elidir os fundamentos da decisão recorrida, razão pela qual são ineficazes para desconstituir o acórdão guerreado. Em verdade, o que se conclui é que o gestor quis, através da presente revisional, reexaminar o mérito da decisão guerreada, com argumentos e documentos que são privativos do recurso de reconsideração, não protocolado à época própria, por sua própria desídia, vez que permaneceu inerte durante todo o prazo estabelecido no artigo 68 da Lei Complementar Estadual número 38/93. Finalmente, também cabe registro que o secretário das sessões deste tribunal não tem competência para aplicar o princípio da fungibilidade recursal, registrando e autuando pedido de revisão, quando a parte ingressou com recurso de reconsideração, pois tal competência é do presidente da Corte, consoante dispõe os artigos 160, 161 e 162, parágrafo 3º do Regimento Interno Local. Isto posto, pugnamos preliminarmente pelo não conhecimento da presente revisão, por não se enquadrar em nenhuma das hipóteses previstas no artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93, notadamente naquelas previstas em seus incisos 1 e 5, por não existir erro de cálculo nas contas analisadas, nem se revestirem os documentos acostados dos requisitos necessários à sua admissibilidade em sede de ação revisional, em caso, por não se configurarem aptos a elidir os fundamentos da decisão recorrida, mesmo que fosse possível considerá-los. Não sendo este o entendimento do plenário, prosseguimos quanto à questão de mérito. Consoante apurado nos autos do processo recorrido, a Lei Orçamentária Anual do exercício 2013 autorizava o remanejamento de dotações orçamentárias até o valor de R$ 1.970.154,38. No entanto, foram abertos créditos adicionais no montante de R$ 8.765.044,93, o que configura ausência de autorização legislativa para suplementações orçamentárias no montante de R$ 6.794.890,55. Desse modo, mesmo que considerássemos o montante dos créditos suplementares objeto das leis municipais número 140 e 144/2013, trazidas pelo recorrente, o que não é possível em razão de se tratarem de créditos especiais, ainda assim, restariam R$ 6.192.369,37 de créditos suplementares sem autorização legislativa. Finalmente, é de se registrar que, quanto ao excesso nos gastos com o pessoal, que o gestor, além de confirmar a irregularidade, não tomou providências para a redução do limite, conforme determinado no parágrafo 3º do artigo 169 da Constituição Federal de 88. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina: 1. Preliminarmente, pelo não conhecimento da presente revisão, por não se enquadrar em nenhuma das hipóteses do permissivo legal correspondente, e 2. Caso não seja esse entendimento, no mérito, pelo não provimento do pedido, mantendo-se in toto um acórdão recorrido por seus próprios fundamentos. É o pronunciamento. Palavra ao nobre conselheiro relator para proferir o seu voto.
Senhor presidente, no mesmo entendimento, considerando a ausência de fato novo capaz de modificar os fundamentos da decisão, voto pelo não provimento do presente pedido de revisão, mantendo-se inalteradas as disposições contidas no Acordo 10.274/2017 e no parecer prévio 627/2017. Após a formalidade, pelo arquivamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Antônio Jorge Faleiro. Excelência, na mesma linha, pelo conhecimento do recurso e pelo não provimento. Conselheiro Ronald Palanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia Benício. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto do relator, senhor presidente. Decisão, decidiu-se a unanimidade. Os termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 19.270. Tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Retiro de pauta esse processo. Retirado de pauta. Passamos ao processo 124.273, que continua como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Trata-se da prestação de contas do Fundo de Reaparelhamento Policial da Polícia Militar do Estado do Acre, referente ao exercício orçamentário e financeiro de 2016, a responsabilidade do Coronel Júlio César dos Santos, comandante à época dos fatos. Né? A área técnica emitiu o primeiro relatório preliminar, né, as folhas 12 a 17, opinando pela regularidade com ressalva das contas em face da ausência de assinatura do controlador interno. Devidamente citado, o gestor ficou inerte. Né? Pronunciamento do Ministério, folha 26. É o relatório, senhor. Com a palavra do Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. A prestação de contas de gestão em referência de responsabilidade do senhor Júlio César dos Santos, comandante-geral da Polícia Militar à época, foi encaminhada tempestivamente a esta corte. A instrução feita pela primeira inspetoria apurou apenas a falta de assinatura do controlador interno na declaração de veracidade da remessa. Nessas condições, concordamos com o seu julgamento como regular com ressalva, nos termos do inciso 2 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual número 38/93, valendo a incorreção mencionada como determinação para prevenção e correção cabíveis. É o pronunciamento. A palavra, nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. O voto tem o mesmo entendimento ministerial, a regularidade com ressalva e pela notificação da origem para a correção da falha apontada nas próximas edições da espécie. E logo a seguir, pelo arquivamento. É o voto. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com a relator, senhor presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, senhor presidente. Decisão, decidiu-se a unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 19.329, que tem como relatora a nobre conselheira do Cine Benício de Araújo, a quem concedo a palavra. Obrigada, excelência. Senhor procurador-chefe, doutor Sérgio Cunha Mendonça, senhora conselheira, senhores conselheiros. Trata-se dos autos de representação oferecida em 16 de setembro de 2014 pelo Ministério Público de Contas, pela sua então procuradora-chefe, doutora Ana Helena de Azevedo, em Lima, noticiando que houve divulgação na imprensa local que o governo estadual gastaria a quantia de R$1.600.000 no transporte de imigrantes a São Paulo, ao valor unitário de R$32.000, e quando em consulta rodoviária local, o custo seria de apenas R$16.060. A representação oferecida objetivava esclarecer a pesquisa prévia de preços realizada para a contratação, motivação da não utilização das linhas regulares disponíveis e da contratação na forma como foi efetivada, com valores aparentemente acima do preço regularmente cobrado, ausência de publicação dos feitos, quantidade e datas das viagens contratadas, número de imigrantes transportados em cada viagem, quantificação de eventual dano e apuração dos responsáveis pela contratação e gerenciamento do contrato e a propositura das medidas cabíveis. Após a distribuição dos autos, em 18 de setembro de 2014, posterior envio à DAFO, a primeira inspetoria, após diligência, se manifestou às folhas 50 e 58, asseverando que a dispensa de licitação noticiada na representação seria analisada em momento posterior e que, pelo acompanhamento das publicações no Diário Oficial do Estado,
foi verificado que estava em curso o pregão presencial para registro de preço número 737/2014 da SEDES e o pregão presencial número 762/2014 da mesma secretaria, tendo já sido firmado o contrato número 131/2014, entendendo a área técnica a necessidade de suspensão cautelar do mencionado procedimento e da avença firmada em razão, abre aspas, da adoção de custos de aquisição de serviços em valores excessivos frente àqueles praticados no mercado, fecha aspas. Embora relevantes os argumentos expostos, entendeu-se necessário, nos termos do artigo 276, parágrafo 2º do Regimento Interno do TCU, aplicável subsidiariamente ao presente caso, conforme previsto no artigo 172 do Regimento Interno da Casa, a oitiva do então secretário de Estado de Desenvolvimento Social, senhor Antônio Torres, no prazo de 48 horas, para que se manifestasse acerca do contido no relatório técnico de folhas 50 a 58. Após o deferimento do pedido de dilação do prazo, o ex-gestor apresentou esclarecimentos, aduzindo as dificuldades surgidas com a imigração de haitianos, senegaleses e dominicanos para o Brasil, com a entrada nos municípios de fronteira do Estado do Acre, tendo sido necessária a edição de decretos de emergência no intuito de imprimir agilidade às aquisições que se mostraram necessárias. Asseverou ainda que as contratações realizadas foram submetidas à análise da Procuradoria-Geral do Estado, que as aprovou e sustentou, quanto aos pregões objetos do pedido de medida cautelar, que o de número 737/2014 foi declarado fracassado e será reeditado, e quanto ao de número 762/2014, que originou o contrato número 131/2014 e empenhos no valor de R$ 1.153.107,20, foram utilizados recursos oriundos do convênio MJ-DEDES-AC, número 806/606/2014, o que afastava a competência desta Corte de Contas. Quanto ao noticiado sobre preço, esclareceu a composição do valor pago nos fretamentos contratados e aduziu estarem plenamente justificadas as quantias despendidas no transporte dos imigrantes, pelo que postulou a não concessão de medida cautelar, por estarem ausentes os requisitos legais e que fosse declinada a competência do Tribunal de Contas. Os argumentos lançados pelo ex-gestor, especificamente quanto à fonte de recurso e à falta de êxito do pregão SRP número 737/2014, foram confirmados, pelo que se concluiu ter se esgotado o objeto do pedido cautelar, até porque, se acaso tivesse sido concedido, os danos ocasionados aos imigrantes e, sobretudo, aos residentes nesse estado, especialmente em Brasileia, Pitaciolândia e Rio Branco, seria imensurável. E, diante da provável reedição do certame e a utilização de recursos próprios, não só em contratações já realizadas, consoante se via pela relação de folha 46, mas também nas futuras, e considerando que era necessária a instrução do processo, foi determinada a expedição de ofício ao responsável, cientificando-o do teor da presente decisão e, após, a remessa dos autos à DAF para análise, uma vez que presente a competência desta Corte de Contas para exame dos fatos apresentados pelo Ministério Público de Contas, sem prejuízo do acompanhamento dos procedimentos lançados visando a contratação de fretamento para transporte de imigrantes. A DAF, após 9 meses... e a realização de diligências tão somente para apurar as quantidades de imigrantes que ingressaram no Brasil pelo Estado do Acre e de carteiras de trabalho emitidas, elaborou o relatório técnico de folhas 124-132, sugerindo a condenação do senhor Antônio Torres, então secretário de Estado de Desenvolvimento Social, ao ressarcimento no montante de R$ 2.478.099,73, que correspondem a diferença entre o valor pago para o fretamento de ônibus, visando o deslocamento de imigrantes, e o que se entende devido conforme cotação realizada pela área técnica, no valor de R$ 18.700,00, a folha 39. Diante da necessária instrução do feito, houve nova remessa da AFO, conforme determinado pelo despacho de folhas 144-148, de modo a melhor apurar o dano, bem como individualizar a responsabilidade pelas falhas eventualmente detectadas, não só dos agentes públicos, como também dos particulares que deram causa aos danos que se vislumbravam no feito. Entendeu-se que, sem prejuízo de outros expedientes que se mostrassem necessários, era imprescindível que fossem solicitados os contratos firmados
com a Solimões, agência de viagem e turismo, em que houve a dispensa de licitação, bem como as notas de empenho e pagamento, todos os demais contratos firmados com ou sem a realização de licitação que tinham e têm como objeto o fretamento de ônibus para transporte interestadual de imigrantes, bem como as notas de empenho e pagamento. Os contratos realizados no ano de 2014, no âmbito do Estado do Acre, que tinham como objeto o fretamento de ônibus, no intuito de melhor estabelecer o valor solicitado por quilômetro rodado da Agência Nacional de Transporte Terrestre, se as empresas contratadas para o fretamento são autorizadas pela referida autarquia, bem como se era de seu conhecimento o contrato firmado entre a Solimões, Agência de Viagem e Turismo, e a Eucatu, empresa União Cascavel de Transporte e Turismo Limitado. Após diligências, foi elaborado o relatório técnico de folha 191-203, no qual foi sugerida a condenação dos senhores Antônio Torres e Gabriel Maia Gelpic, solidariamente com a Solimões Agência de Viagens e Turismo Limitada, ao ressarcimento dos montantes de R$ 2.089.946,31 e de R$ 944.584,70, respectivamente, bem como pagamento de multa, nos termos do artigo 89, segundo, da Lei Complementar Estadual nº 38/93. Em homenagem aos princípios constitucionais do contraditório da ampla defesa, os responsáveis foram citados para fazê-lo ou documentos capazes de afastar sua responsabilidade, tendo o senhor Antônio Torres apresentado seus esclarecimentos, as folhas 239-316, e o senhor Gabriel, as folhas 318-395, e folhas 456-491, e a Solimões, Agência de Viagem e Turismo, as folhas 401-431 e 534-553. Ressalte-se que os aditamentos às defesas apresentadas foram acolhidos com fundamento no entendimento desta Corte, o qual me filio e sigo em todos os feitos sob minha relatoria. Prosseguindo, a DAF se manifestou as folhas 434-450, 510-517, 556-563, ratificando sua análise inicial. O Ministério Público de Contas, em manifestação subscrita por seu ilustre procurador, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, pronunciou-se pelo arquivamento do feito às folhas 569-570. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre procurador-chefe do Ministério Público, para o seu pronunciamento. Trata-se de fiscalização lastreada em representação deste Ministério Público de Contas sobre as despesas de fretamento de ônibus para transporte de imigrantes de Rio Branco para outras localidades do país, realizadas pelo Governo do Estado, através de sua Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. No expediente, foi postulada a apuração dos seguintes itens. 1. Preços utilizados para a contratação. 2. Motivação de não utilização das linhas regulares disponíveis. 3. Motivação da contratação na forma como foi efetivada, com valores aparentemente acima do preço regularmente cobrado. 4. Ausência de publicação dos feitos. 5. Quantidade e datas das viagens contratadas. 6. Número de imigrantes transportados em cada viagem. 7. Quantificação de eventual dano. E 8. Identificação dos responsáveis pela contratação e seu gerenciamento. A avaliação inicial constatou a contratação de 50 viagens mediante dispensa de licitação, bem como o andamento do pregão presencial número 737/2014 e a conclusão do pregão presencial número 762/2014, que estimou em R$ 4.811.554,48 o potencial dano entre os preços contratados ou ao contratar e os preços de mercado. Diante desse quadro, cogitou a suspensão cautelar do certame em curso e do contrato número 131/2014, decorrente do pregão presencial número 762. Instado o senhor Antônio Torres, titular da pasta, a se pronunciar, seus argumentos de que o pregão presencial número 737 restou fracassado e que seria reeditado, além de que o contrato número 131 tem como fonte de custeio convênio com a União, induziram a não concessão da cautelar e a determinação de instrução do feito, inclusive sob a perspectiva da crise humanitária derivada da imigração desenfreada. A primeira inspetoria questionou os argumentos expendidos e concluiu que houve pagamentos fora dos preços de mercado na quantia de R$ 2.478.099,73 a cargo do senhor Antônio Torres e da empresa Solimões, Agência de Viagem e Turismo Limitada. Bem assim,
conceber o indício do cometimento de crime previsto no artigo 89 da Lei nº 8666/93. No despacho de folhas 144 a 148, a ilustre relatoria, diante de dados da Procuradoria-Geral do Estado, suscitou mais esclarecimentos a partir do elenco de documentos ou informações listadas, as folhas 147 e 148, com vistas a melhor apurar eventual dano e individualizar os responsáveis. Feita a pesquisa, restou impugnado o gasto de R$ 2.089.946,31 no período de gestão do senhor Antônio Torres e de R$ 944.584,70 no período de gestão do senhor Gabriel Maia Gelpic, de responsabilidade solidária entre cada um e a empresa Solimões, Agência de Viagens e Turismo Limitada. Convocados os implicados para se explicarem sobre os itens mencionados à folha 202, as respostas acostadas não foram acatadas pela análise, que sustentou as glosas referentes ao superfaturamento nos serviços. Dados adicionais do senhor Gabriel Maia Gelpic e da empresa contratada foram examinados, mas não removeram os apontamentos da instrução. Após o pronunciamento deste parquê, de folhas 523 e 524, foi juntada a nova defesa da empresa Solimões Transporte de Passageiros e Cargas, porém os argumentos apresentados não foram acolhidos. Por último, foi apresentado o aditamento à defesa da referida empresa, cuja instrução manteve, dentre outros questionamentos, a impugnação do preço contratado, à luz do parâmetro utilizado na aferição, ou seja, o preço por passageiro oferecido para o trecho no balcão da transportadora. Com efeito, melhor avaliando o caso, notadamente considerando o caráter emergencial da demanda, as características e circunstâncias que o envolvem e o fato de posterior contratação do serviço via licitação com preço superior ao presente, não parece desarrazoado de supor a adequação dos gastos em questão, a não ser que novo exame que leve em conta suas peculiaridades aponte discrepâncias. Isto posto, e parecendo não haver má-fé à luz da insistência dos defendentes na pretensão de demonstrar a correção da avença, reputamos atingidos os objetivos deste controle a respeito e sugerimos o arquivamento deste feito. Em tempo, consta o patrocínio dos senhores Antônio Torres e Gabriel Maia Gelpic por parte da Procuradoria-Geral do Estado, sob amparo no parágrafo 5º do artigo 1º da Lei Complementar Estadual número 45/94, reformada pela Lei Complementar número 325/2016, o que, a nosso ver, destoa dos valores republicanos, dos deveres funcionais da advocacia pública e da jurisprudência desta Corte sobre o assunto e reclama nova discussão à parte sobre o tema e a respectiva deliberação. É o pronunciamento. Com a palavra, nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, Excelência. Trata-se dos autos de representação oferecida pelo Ministério Público de Contas, pela sua então procuradora-chefe, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, no intuito de verificar a regularidade da despesa com fretamento de ônibus para o transporte de imigrantes de Rio Branco, Acre, para outras cidades do país. Pelo que consta no feito, verificou-se que as primeiras viagens ocorreram a partir de janeiro de 2014 e foram contratadas mediante dispensa e, posteriormente, com a realização de licitação consoante, mostra o quadro constante aqui deste voto. Contextualizando as referidas contratações, verificou-se que a partir de 2010, especialmente durante os anos de 2013 a 2015, o Estado do Acre foi a porta de entrada para mais de 40 mil imigrantes e refugiados de diversas nacionalidades, especialmente oriundos do Haiti, consoante levantamento realizado pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDES, folhas 4 do anexo 6, diante da gravidade da situação, não só para o município de Brasiléia, mas sobretudo para todo o Estado do Acre, houve a decretação de emergência social nos municípios de Brasiléia e Pitaciolândia, por meio dos decretos estaduais número 6.502, de 14 de outubro de 2013, e 6.900, de 15 de janeiro de 2014, cujos efeitos perduraram até 12 de abril de 2014, nos termos dos artigos 1º e 2º deste último diploma legal. Durante esse período, com fundamentação no artigo 24, 4º da Lei das Licitações, foi possível dispensá-la, assim, diante da situação emergencial e adstrito ao que fosse necessário para solucionar e amenizar os problemas vindos do elevado número de imigrantes que chegavam diariamente ao Estado do Acre. Em razão disso, o que ocasionou a superlotação no abrigo instalado em Brasilé, que até foi desativado em abril de 2014, deslocado para Rio Branco, foi contratada mediante dispensa em 30 de janeiro de 2014 a pessoa jurídica Solimões,
Agência de Viagens e Turismo Limitada, para a realização de 10 viagens entre os dias 30 de 1 e 31 de 1, 4 de 2 e 6 de 2 de 2014, nos trechos de Brasileia, Criciúma, Santa Catarina, Porto Alegre, Rio Grande do Sul e São Paulo, mediante pagamento de R$ 425.896,80. Entende-se justificada a opção pelo fretamento por razões humanitárias e de logística, uma vez que, diante da necessidade de possibilitar o deslocamento dos imigrantes que almejavam chegar em estados mais desenvolvidos economicamente e do elevado número que se verificou nos últimos meses de 2013 e início de 2014, a viagem em linhas regulares seria insuficiente para responder à demanda e à permanência no abrigo instalado em quantidade absurdamente superior à sua capacidade, reclamava urgência na solução do problema apresentado. Ademais, a responsabilidade do Estado do Acre ao fornecer o transporte aos imigrantes foi preservada com o fretamento, já que cabia a Solimões, Agência de Viagens e Turismo Limitada, não só garantir a integridade dos passageiros até o destino por eles escolhido, mas assegurar que, de fato, eles concluíssem o percurso pré-estabelecido nos termos dos artigos 730 e seguintes do Código Civil. Quanto ao valor contratado por cada viagem, no importe de R$ 32.000, devendo-se salientar que as propostas colhidas pelas sedes constam as folhas 33 e 37 do anexo 4, é sabido que o valor do fretamento supera o ordinário, ou seja, a passagem em ônibus ou avião de linha regular será sempre menor quando comparada ao fretamento, seja de ônibus ou até táxi, por exemplo. O ponto nevrálgico dos autos diz respeito ao superfaturamento ou não do valor da viagem contratada. A área técnica usou como parâmetro uma coleta de preços realizada com a empresa CIS Peixoto Limitada para levar 44 passageiros à cidade de São Paulo em ônibus de linha pelo valor de R$ 18.700, constante a folha 39. Observa-se que nenhuma outra cotação foi realizada. Assim, como não houve inspeção no abrigo instalado e no momento dos embarques realizados, embora os autos tenham permanecido por 9 meses na DAF até a primeira análise, entre dezembro de 2014 e agosto de 2015, folhas 100 e 142, e na qual não constaram informações imprescindíveis ao deslinde da presente representação. Prosseguindo, a pessoa jurídica Solimões, Agência de Viagens e Turismo Limitada, apresentou esclarecimentos quanto ao valor proposto e contratado, explicando que os custos do transporte e fretamento contemplavam não só as viagens de ida, mas também o retorno dos veículos, e que estes foram sublocados da empresa Eucatu, empresa União Cascavel de Transportes e Turismo Limitada, que inclusive se manifestou às folhas 17 e 18 do anexo 6 e não ofertou cotação às sedes. É no mínimo estranho que Eucatu tenha recebido um montante de R$ 32.000 da Solimões, quando era exatamente esse o valor pago à última pelo Estado do Acre, de modo que a composição desse valor não foi esclarecida nestes autos, mas também não é possível afirmar que houve superfaturamento, até porque pelas propostas constantes nos autos, o mencionado valor foi o mais vantajoso para a administração. Ressalte-se que, quando do primeiro certame, pregão 762/2014, foi firmado o contrato número 131, de 11 de novembro de 2014, no qual, para viagens no trecho Rio Branco a São Paulo, foi cobrado o valor de R$ 39.200, acrescido da alimentação na quantia de R$ 7.761,60, perfazendo o total de R$ 46.961,60, aproximadamente 46,75% a mais do que foi pago por ocasião da dispensa da licitação. Chama atenção também nos autos a semelhança entre as propostas apresentadas, com valores muito próximos, mas sempre a Solimões vencia, seja pela menor proposta ou por ser a única participante. Essa apuração deve ser encaminhada ao Ministério Público Estadual. Prosseguindo, deve ser salientado que, conforme as justificativas apresentadas pelo senhor Antônio Torres à Procuradoria-Geral do Estado, as folhas 133 e 134 do anexo 4, houve fornecimento simples de alimentação em pontos de apoio nas primeiras viagens realizadas, ainda que ausente a previsão contratual, o que só ocorreu no contrato número 138, de 30 de junho de 2014, no qual a obrigação de fornecimento de alimentação tornou-se expressa, uma vez que muitos imigrantes não dispunham de recursos mínimos suficientes para a sua própria, para a própria subsistência. Desse modo, entende-se superado dois itens da representação, quais sejam a opção pelo fretamento e o valor contratado. Quanto à forma de contratação, observa-se que o senhor Antônio Torres, mediante dispensa, além do primeiro contrato firmado em janeiro de 2014, sem número, folha 190 do 195 do anexo 5,
no montante de R$ 425.896,80, também subscreveu o contrato número 138, de 30 de junho de 2014, do anexo 5, no valor de R$ 5.481.105,00, com a pessoa jurídica Solimões, Agência de Viagens e Turismo Limitada. Essa segunda dispensa objetivou custear viagens realizadas a partir de 13 de abril até o fim do ano de 2014. É público e notório que, durante o referido ano, houve o aumento do número de imigrantes que ingressaram no Brasil pelo Estado do Acre, e isso foi percebido com mais ênfase no primeiro semestre de 2014, em razão da elevação do nível do Rio Madeira, que culminou no fechamento da BR-364 no trecho entre Rio Branco e Porto Velho, dificultando sobremaneira o deslocamento daqueles que almejavam ir para outras regiões do país. Embora sabedora da gravidade e do momento vivido pelo Estado do Acre e até do ineditismo dos fatos, entendo que, após as primeiras viagens realizadas no mês de janeiro de 2014, as sedes, por meio de seu então gestor, senhor Antônio Torres, deveria ter realizado um amplo planejamento no qual contemplasse, no mínimo, a previsão do aumento de imigrantes e realizasse procedimento licitatório suficiente para oferecer o deslocamento que fosse necessário, como, por exemplo, pregão para registro de preço, até porque o prazo do Decreto Estadual número 6.900, de 2014, findaria em abril do mesmo ano. Ocorre que o pedido de licitação só se deu em 5 de junho de 2014, quando já havia viagens sendo realizadas sem o devido procedimento licitatório, sem cobertura contratual e ausente o prévio empenho desde 13 de abril do mencionado ano, que perduraram no decorrer de 2014 até o contrato 131, de 11 de novembro de 2014, no valor de R$ 1.153.107,20, oriundo do pregão 762/2014. Embora firme o responsável que os referidos atos foram convalidados pela PGE, por meio dos pareceres número 155, de 29 de maio de 2014, e 289, de 16 de outubro de 2014, entendo desrespeitados os artigos 37 e 21 da Carta Federal, segundo 26 e 54, da Lei 8666/93, 60 da Lei 4.320/64, até porque não seria possível a aplicação do artigo 24, 4 da Lei das Licitações, tendo em vista já superado o prazo dos mencionados decretos estaduais, sendo cabível, portanto, a aplicação da multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, combinado com o 139, inciso 2º, do Regimento Interno da Casa. Quanto ao dano decorrente da despesa sem a realização da devida licitação, observa-se que o valor praticado foi o efetivamente contratado em janeiro de 2014, R$ 32.000, e até se revelou menor diante do observado no pregão número 762/2014, que era de R$ 39.200, no qual apenas a Solimões compareceu, folha 33-35 do volume 1. No tocante à gestão do senhor Gabriel Maia, que assumiu o cargo de secretário de Estado em janeiro de 2015 e observou ainda elevado o número de imigrantes e refugiados ingressando no país pelo Estado do Acre, firmou contratos com a pessoa jurídica Solimões, Agência de Viagem e Turismo Limitada, em janeiro e maio do referido ano. Contratos número 03, de 15/1, 15 de 14 de maio, 18 de 20 de maio, oriundos do pregão 847/2014, e 135/2015, respectivamente, objetivando transportar os imigrantes para as cidades de São Paulo e Porto Alegre. Constata-se ainda, por meio do termo de reconhecimento de dívida, folha 24, anexo 1, no valor de R$ 2.252.240,00 de 1º de outubro de 2015, que foram realizadas viagens no período de 8 de 2 2015 e 19 de março de 2015, no valor unitário de R$ 47.920,00, sem o devido procedimento licitatório, sem cobertura contratual e ausente prévio empenho. Em justificativa, nos autos, as folhas 211 e 216, subscrita pelo senhor Gabriel Maia e encaminhada à PGE, assevera que o ano de 2015 iniciou com a elevação do número de imigrantes e houve encerramento de convênio firmado com o Ministério da Justiça. Além das viagens previstas no contrato número 3 de 2015, que inclusive houve seu aditamento consoante termo firmado em 6 de março de 2015, publicado no Diário Oficial número 11.509, de 10 de maio de 2015, o gestor realizou a despesa em desacordo com o previsto nos artigos 37 e 21 da Carta Federal, segundo 26 e 54 da Lei das Licitações e 60 da Lei 4.320, sendo cabível a aplicação de multa. Quanto ao dano ao erário decorrente da despesa sem a realização da devida licitação, observa-se que o valor praticado foi o efetivamente contratado em janeiro de 2015, R$ 47.920,
e, embora tenha sido superior ao observado no pregão número 135 de 2015, 40 mil, e a abertura deste se deu apenas em abril de 2015, quando já realizadas viagens sem cobertura contratual, mas já negociado o valor entre as partes. Posto isto, voto pela procedência parcial da representação do Ministério Público de Contas, oferecida nos termos dos artigos 23, 1º, da Lei Complementar Estadual número 38/93 e 28, 2º, do Regimento Interno da Casa, em razão das ilegalidades verificadas quanto à contratação de pessoa jurídica para prestação de serviço de transporte por meio de fretamento para deslocamento dos imigrantes e refugiados, quais sejam ausência de procedimento licitatório, uma vez que não se tratava de hipótese de dispensa em duas das contratações, a não formalização de contrato e a ausência de prévio empenho para a realização de despesa. Aplicação de multa ao senhor Antônio Torres, com fundamento no artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93, no valor de R$ 14.280,00, em virtude do descumprimento dos artigos 37 e 21 da Carta Federal, segundo 26 e 54 da 8666/93 e 60 da 4.320/64, considerando o efeito pedagógico e os princípios da razoabilidade e proporcionalidade a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias. Em caso de descumprimento, deverá ser procedida a sua cobrança pela via judicial, nos termos da legislação regente. Aplicação de multa ao senhor Gabriel Maia Gel, com fundamentos no artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93, no valor de R$ 14.280,00, em virtude do descumprimento dos artigos 37 e 21 da Carta Federal, 2º e 54 da 866/93 e 60 da 4.320/64, considerando o efeito pedagógico, os princípios de razoabilidade e proporcionalidade a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias, e, havendo descumprimento, deverá ser procedida a sua cobrança pela via judicial. Remessa do apurado ao MP, considerando o disposto dos artigos 89 e 90 da Lei das Licitações e ao Tribunal de Contas da União. Notificação do gestor da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDES, a quem compete propor e coordenar a política de enfrentamento às situações de vulnerabilidade social e de pobreza, para que informe mensalmente esta Corte sobre o ingresso de imigrantes e refugiados pelo Estado do Acre e as medidas adotadas. Envio de cópia do acordo ADAF para acompanhamento e, após arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Muito obrigado, excelência. Esse caso prova que a história se repete. Isso foi em 2014. Nós sofremos esse fluxo migratório aqui, em busca de dia melhor, de pessoas que sofreram catástrofe lá na Haiti, onde, inclusive, veio a falecer a nossa fantástica Hilda Arns. Eu acho que esse caso não é de emergência, não. Esse caso foi de calamidade pública. O Acre deu um show. Um show que deu em relação a esse vídeo hoje, Venezuela, país riquíssimo, estado que se encontra, seu povo, que praticamente inviabilizou o funcionamento do estado de Roraima. Nós evitamos uma série de fatores com essas ações que o governo do estado tomou, levando esse povo, inclusive, e evitando a entrada de questões sanitárias aqui, que estão ocorrendo exatamente no país inteiro via Venezuela, excelência. E assim sendo, por tudo que consta, embora elogie e acho que o Ministério Público e a relatora foram consistentes na análise dos autos, eu julgo isso sob minha ótica, que direito para mim é bom senso, eu não julgo isso como emergência, não. Para mim isso é calamidade pública. Eu voto simplesmente pelo arquivamento. É, não, foi. Voto pelo arquivamento feito. É o meu voto, excelência. Conselheiro Tamalheiro. Excelência, nessa mesma linha aqui, nós temos quatro entendimentos agora com o nosso nobre decano, porque houve inicialmente uma representação por parte do parquê, deste Tribunal de Contas, e diante das despesas, da ação que estava sendo efetivada, pede que seja verificado pelo Tribunal se os preços nessas contratações, que foram R$ 12 milhões, realmente era um contrato de vulto, se os preços utilizados estavam de acordo, se havia motivação para não utilização das linhas regulares, contratação na forma como foi efetivada, porque apresentava valores e dizia esses valores aparentemente estão acima do normal,
que havia ausência de publicação dos fatos que iam sendo desenrolados, que não havia uma claridade da quantidade de datas de viagens contratadas, número de imigrantes por viagem, quantificação eventual de dano, e pedia identificação dos responsáveis. E o processo foi andando, e se nota que a DAF precisou de um parâmetro e usou como parâmetro corretamente a passagem de ônibus. Corretamente, então, senão não tinha como fazer análise. E aqui cabe um elogio à análise nesse sentido. E faz uma comparação preço de ônibus normal de passagem com fretamento. E aqui é um questionamento, e aí então começa uma discussão da defesa, onde diz, não, mas eu não podia fazer preço de passagem. E está correto, porque nós temos 40 pessoas que não falam o português dentro de um ônibus, numa viagem de, no mínimo, 48 horas, com paradas, e quando lá no alto-falante disser assim, ônibus na passarela 40, 32, ninguém vai saber o que é, e muita gente ia ficar no meio da viagem corretamente o fretamento. Então, e aqui, em função desta comparação, a DAF aponta um superfaturamento de 39,68%, A defesa alega que contratou o fretamento para ter economia de escala, é o inverso. Quem tem economia de escala é o que vende no balcão, porque ele tem agenciado 40 todos os dias, várias vezes ao dia. Então, se justifica um preço maior pelo faturamento, peca a contratação. E aqui a gente entende que os nossos gestores realmente, às vezes, precisavam um pouquinho de estar no prejuízo da iniciativa privada, porque se eu tenho que contratar um ônibus, 300 ônibus, eu não contrato numa agência, eu contrato um dono de ônibus. E aqui talvez haja uma pequena diferença de preço que também não compromete o processo. Mas aqui nos falta realmente aos nossos gestores essa qualidade da gestão. Isso aqui é notório aqui, porque eu contrato uma agência, porque a agência subcontrata a dona do ônibus. Então, por que é que não se contratou direto o dono do ônibus? Ato discricionário, porque a nossa cabe dizer assim, legalmente ele podia escolher um vencedor? Podia, porque havia um ato emergencial. Podemos até dizer, mas aí tem uma diferença de preço, mas em seguida ele corrige isso. Inclusive, o parquê se satisfaz com isso, que diz, pede o arquivamento, porque entende que os preços também são razoáveis. A mesma coisa a nobre relatora e o nosso decano, e eu entendo que sim, realmente nisso. Há uma diferença de com comida, sem comida, e há uma discussão dentro do processo, esse tinha comida, esse não tinha comida, no final baixa mais R$7.000 e tal, quem é o gestor. Mas o que ficou ruim aqui na instrução foi a quantificação de passagens. Porque se satisfez o processo de que não poderia haver uma identificação passagem a passagem, ônibus a ônibus, porque isso atrasaria o ônibus. Não é verdade. Porque quem trata da logística de 40 mil pessoas sabe nome, idade, filho, onde está. Então, uma viagem dessas não é feita com, no mínimo, um dia de antecedência. E eu acho que era programado tipo assim, você, vai na semana que vem, você, na outra semana. Então, eu não tenho controle disso? Tenho. Mas a análise acatou, inclusive, não discute quantidades, só discute preço. E no preço ela perde, porque entende que o preço até é razoável. Podíamos depois descontar, porque o primeiro era com comida, o outro era com comida, de si e tal, mas o fretamento é lógico neste procedimento. As pessoas não falam português, então não posso colocá-las numa passagem diária. Mas e o uso da passagem diária? Tanto é que foi eficaz. Pela passagem, nós conseguimos chegar a um preço razoável de faturamento, que, e aqui, não concordando com a análise da inspetoria, entendo que o preço ficou até relativamente razoável. Podia ter sido melhor, mas ficou relativamente razoável numa época de emergência com relação a isso. Então, a discussão, e cabe falar que dos 12 milhões gastos nesta operação grande, que realmente acabou ajudando muita gente,
apenas 5 milhões era do Estado, o resto tudo foi por conta da União. E nesse aqui que se colocou o faturamento dos 39%, que entendo que o parquê se mostrou satisfeito com a justificativa, a nobre relatora do decano, e eu também entendo que sim. Não fiquei tão satisfeito com a análise do acompanhamento da ação, que eu acho que aqui não houve. Como é que nós vamos quantificar a gente, comida, frete, se eu não sei quantas pessoas tem? E aqui nós praticamente acreditamos. E o processo, e não há questionamento, tanto é que há uma hora em que a própria instrução diz assim, não, nós não estamos discutindo quantidade, só estamos discutindo preço. E eu entendo que aqui, no caso, o que nós devíamos ter discutido era quantidade e não preço. Mas isso aí não ficou dentro do processo e não foi apurado. Entendo que o senhor Gabriel Maia Gelp, que é o segundo, melhorou o procedimento, então não cabe a ele penalidade, porque se ele estava no patamar de 39, usa o valor anterior, mesmo fora da licitação, licita e baixa para 32, não lhe cabe punição. Não, não cabe. E entendo que o senhor Antônio Torres também não, a não ser que lhe imputasse a devolução de dinheiro. Ou eu imputo devolução de dinheiro, ou eu não lhe imputo nada, porque ele está no meio da marola, ele tem que se virar. Então, se não é para imputar a devolução, entendo que também não cabe multa. Então, nesse sentido, eu acompanho o voto do nosso nobre decano, pelo arquivamento, conforme pede o doutor parquê originário da representação. É como voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, no mesmo sentido também, já que a representação é do outro Ministério Público, que ele mesmo também pede o arquivamento, é que, já como bem explicitado pelo vice-decano, conselheiro Malheiro, se é que há vice, né? Isso é um elogio. Eu até parabenizo os organizadores da ação que o Estado do Acre fez, com 40 mil pessoas passando pelo Estado. Que saiu foi barato. Você vê ali na Venezuela o que está entrando, já entrou sarampo, já entrou não sei o quê, já entrou não sei o quê. Está uma calamidade lá e passaram por aqui 40 mil pessoas. E 40 foram... mil a 12 milhões, 300 reais. Então, fica razoável. Ou seja, há um parâmetro perfeito da DAF e acaba equilibrando a despesa. Claro. E que o ato saiu ileso, sem nenhuma epidemia, saiu foi barato. Então, parabenizo os gestores desta ação, pela ação que cada um que entrava já era vacinado, já tinha as vacinas necessárias para não dar uma epidemia no Estado. Então, eu acompanho na íntegra o nobre decano e o vice-decano. Conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, apenas para alertar a cidade de Brasileira, Vossa Excelência sempre esteve lá nesse período e sentiu quanto foi praticamente ali, foi um incremento populacional de, em algum momento, mais de 50% da população era de imigrantes. E os recursos públicos, municipais, o esforço da comunidade local para atender aquilo, o esforço do governo do Estado aqui para fazer esse atendimento foi muito particular. É de elogio, como fez aqui o nosso conselheiro José Augusto. O preço da passagem hoje de táxi Brasileiro Rio Branco é R$ 70,00. Inclusive, ontem eu paguei uma passagem dessa. Paguei R$ 70,00. Mas tudo bem, pode ser R$ 80,00. O preço de ônibus é R$ 40,00. Se vê, a diferença é 43%, ou seja, a diferença entre os R$ 40,00 e os R$ 70,00. Não, eu sei, se fizer como parâmetro entre você ter a exclusividade de sair de um ponto da sua casa em Brasilé a uma casa aqui em Rio Branco, ele tem um... Não, e você vem com uma exclusividade, para onde quer, tem uma... Sempre é interessante fazer essas coisas, entre o privado exclusivo, né, e o privado, como você falou, que não é tão exclusivo, pode ser...
qualquer um está lá dentro. Bom, como se viu o preço, seria interessante analisar essas alternativas. Mas elogiar aqui a posição do conselheiro José Augusto, porque era um caso de calamidade. Foi um esforço não só do Estado brasileiro, mas foi das comunidades. Adotaram os imigrantes. Isso foi que está sendo um pouco diferente em Roraima, né? Tem limitações de atendimento no setor público, só atende se tiver passaporte. Já tem uma decisão nacional de que o passaporte não vai ser necessário para retirar as certidões. Aqui, no nosso caso, foi muito exclusivo. Foi uma adoção mesmo do imigrante, que não acontece nos países europeus, né? Onde o multiculturalismo chamado... Não... São multiculturais, mas no, na hora do vamos ver, não são. Nós aqui fomos. Fomos multiculturais. Por quê? A nossa herança seringueira. Nunca chegamos na casa de um seringueiro para ele não te dar um prato de comida, um café, o acolhimento. O acolhimento. A minha filha se chama Cecília, em homenagem a uma seringueira chamada Cecília, que quando chegavam... As pessoas que sofriam qualquer doença, eu chegava na casa dela, ela dava a cama dela e ia se cobrir com os panos de limpar a casa dela, no pleno frio. Esse foi o sentimento que nós acolhemos essas pessoas. O sentimento humanitário que o seringueiro tem, que o nosso povo da floresta tem. Então, parabéns, conselheiro José Augusto, pela sua posição. Acompanho o seu entendimento. Conselheira Maria de Jesus. Senhor presidente, eu também acho que não tenho nada a acrescentar, porque concordo com tudo que já foi dito aqui. Também tive conhecimento, acompanhando alguns grupos de voluntários que ali estiveram fazendo também, prestando o seu serviço e a sua solidariedade a esse povo que nós acolhemos. Então, por tudo isso, eu acompanho também o entendimento do nosso decano, conselheiro José Augusto, e voto apenas pelo arquivamento do processo. Senhor presidente, só um adendo aqui, já dentro do mesmo assunto. Aí eu fico triste, porque, pelo que eu sei, o proprietário da chácara, lá onde ele estava hospedado, além de ceder lá o espaço, ainda não recebeu, foi nada. Então, que o poder público se deve, pague, porque foi uma ação humanitária. Então, pelo que eu sei, nem pago foi, destruiu a pobre da chácara lá do cara lá. Então, que o poder público faça essa gestão de pagar o que foi usado lá. Excelência, isso é uma denúncia que dá reprovação de conta, viu? Vamos ao voto. Decisão decidiu-se por maioria nos termos do voto do nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria. Esgotada a pauta e não havendo expediente, passamos às comunicações com a palavra o Ministério Público de Conta. Obrigado, senhor presidente. Eu quero cumprimentar todos os presentes e agradecer àqueles que contribuíram para a realização da sessão de hoje. Um bom final de semana a todos. A palavra está no pleno, doutor José Augusto. Conselheiro Antônio Malheiro. Cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, só aqui convidar a todos que do dia 15 de agosto teremos a procissão de Nossa Senhora da Glória em Cruzeiro do Sul, o centenário de nossa padroeira da cidade de Cruzeiro do Sul, e que será uma grande festa, 100 anos de nossa padroeira de Nossa Senhora da Glória. Então, quem estiver disposto, aí a procissão, mais de 50 mil pessoas, já estipulada, já que é a segunda maior festa religiosa do Norte. Então, parabenizar a Diocese de Cruzeiro do Sul pela essa grande festa do centenário de Nossa Senhora da Glória, padroeira de Cruzeiro do Sul.
Conselheiro Rony Franco. Nada a comunicar, senhor. Conselheira Dulcinea Benício. Senhor presidente, também cumprimentar todos que nos acompanham, cumprimentá-lo pela realização do evento, do foco, que foi extremamente importante. Pudemos acompanhar ontem, então, parabenizar a sua atuação, o êxito, não é, desse evento, que teve também a participação do Ministério Público de Contas. Cumprimentar os pais pela passagem do seu dia, não é, que será agora no próximo domingo. Então, desejar que Deus, não é, dê muitas bênçãos, sabedoria aos pais, não é, para que eles, né, possam a cada dia melhorar essa função tão, que exige tanta sabedoria, não é, que é criar os filhos, e que eles sejam abençoados, então, ricamente por Deus nessa sua missão. Cumprimentar e agradecer a todos que fazem acontecer essa sessão. Obrigada. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, antes das minhas comunicações, eu queria só colocar um assunto que eu já coloquei na primeira Câmara com relação à assinatura dos acórdãos. É que eu sou substituta, participo das sessões, votando em todos os processos, apenas quando eu estou substituindo conselheiros ausentes, como acontece hoje na ausência da conselheira Nalu Gouveia. Então, eu entendo que, se eu não participo do julgamento, votando naquele processo, eu não deveria assinar os acórdãos. Então, muitas vezes, eu estou aqui no pleno e fico caladinha, esperando a vez de relatar os meus processos, não participando assim do julgamento, nem voto nos processos, por estar completo o quórum. E esses acordos vêm para que eu assine. Então, eu entendo de que eu, não participando do julgamento, eu não deveria assiná-los. Porque assim acontece quando a gente declara impedimento, alguma coisa, então você não participou, não assina, né? Então, eu queria colocar assim e pedir de que, quando eu não participar nos julgamentos do processo, eu acho que eu não deveria assinar os acordos. Então, eu fiz essa colocação na primeira Câmara, o que foi aceito, e já está acontecendo que eu só assino os processos quando eu participo do julgamento. Ok, eu acredito que a nobre conselheira tem razão no que está falando. Agora, eu até vejo que é um questionamento que Vossa Excelência deveria, inclusive, mandar para nós, lá na presidência, para a gente ter uma resposta mais precisa a respeito disso aí. De fazer oficialmente, por favor, por escrito. Tá? Sim, senhor. Por favor. Então, assim sendo, eu quero realmente agradecer a presença de todos, quero dizer que aproveitem o convite do nosso nobre conselheiro Antônio Cristóvão, que ele é de Cruzeiro do Sul, vejo que ele está fazendo esse convite ao pessoal do Tribunal de Contas e à sociedade em geral, que vamos prestigiar o novenário de Cruzeiro do Sul, aproveitar esse momento que o nobre conselheiro está fazendo este convite. Parabenizo, nobre conselheiro, parabenizo todo o pessoal de Cruzeiro do Sul. E, nada mais havendo a tratar, quero também pegar um verso na palavra da nobre conselheira Dulcinea Benício e parabenizar a todos os pais pelo seu dia, e desejar realmente muita competência cada dia mais nos senhores pais, com seus filhos, com suas famílias. E assim, dou por encerrada a presenciação, convocada outra para dia e hora regimental, agradecendo a presença de todos, nobres conselheiros, Ministério Público, e todos que aqui estiveram presentes, muito obrigado.